Que beleza, hein? E o medo de um negócio desse cair? Isso cai no chão. A hora que a gente conseguiu fazer, velho. A gente, o cacete, eu. Caiu lá pra dentro a mangueirinha. O negócio que puxa a água. Agora tô tentando pegar. Já tiramos metade da água. Aí, agora vai. Tomara. Aí. Eu vou que deu essa ideia. Peraí, tá tranquilo, já entendi aqui como é que funciona. Agora vai. Tá vendo, amor, como é bom comer sushi? Aí. Aí, levou, sua ideia deu certo. Tirou. O bom do gordo é que a gente tá sempre inventando novas formas de comer, tá ligado? É, inovando nos métodos. E agora vocês vão ver aí que maneira legal que a minha esposa arrumou pra poder... Sabe aqueles salgadinhos? Serve pra qualquer salgadinho, será? Qualquer a gente vai demonstrar pacote, aqui, né? Um salgadinho igual torcida. A Pringles não precisa. É, a Pringles não precisa, né? É muito... Achei muito interessante isso aqui que a minha mulher fez e vou compartilhar com vocês. Olha só que legal. Semana. Aí, ó, hoje é dia de tranqueira também. Aí, ó, por exemplo, vamos comer salgadinho? Vamos. Gosto aqui, mas aí não dá pra pegar direito, né? Eu quero deitar igual o Cristiano faz pra comer. Eu quero assistir o Simpsons. Nem eu sabia dessa. Aí a gente faz, ó. Põe aqui as pontinhas pra dentro. Aí põe mais, ó. Vai pondo, vai pondo. E, ó. Ah, vira um potinho. Olha que maravilha, aí, galera. Ó. Ele é tipo uma latinha de cerveja de Guaraná. Achei bem interessante. Aí conforme você vai comendo, você vai pondo pra cima, assim, ó. Você não só fica enfiando a mão num saco, sabe? Muito, muito legal. E você já tentou fazer isso com outros ou só com torcida? Não, é, qualquer salgadinho de pacote dá. Com fofura. Depois com... eu vou tentar com a Ruffles. Com Ruffles, com Lays. Muito interessante. Eu falo com fofura porque na época era fofura, né? Eu gosto muito de torcida, só que eu como só um pouquinho. Porque tem muito sal, né? Aí eu pego um pouquinho aqui com. Mas. Bom. É. Só não rola com a Pringles, com a Stacks, né? Essas aí não precisa. Já tem pote, né? Mas essa aqui, ó, você pode pôr no cantinho, ó. Você... Que bonitinho. Eu gosto desse aqui, ó, costelinha com limão. Não tem gosto de nada, né? Tem gosto de sal. Não é bom? Tinha o de camarão antigamente, que era azul, né? Aí, mas não era camarão com alho igual tem agora. Era só o de camarão azul. Nossa, mal gostoso aquele lá. Nossa, muito bom. Mas... Gostava do bom goteiro de calabresa. É? Não cheguei pra lá. Muito bom. Nossa, eu amava aquele salgadinho. Não existe mais o bom goteiro. Ah, que pegar aí. Como é que é? Faz aí, manda uma fotinho pra nós assim do seu potinho. Torcida, ficou patrocina nós. Ficou muito legal isso aí, né? Patrocina nós, torcida. Vamos lá por baixo. Vamos lá. Com um buraquinho. É, muito legal. É pior, igual, a mão do Cristiano não entra dentro de um pacotinho desse. Mostra aí. Você não vai comer, obviamente você tá com dieta de glúten, ó. Eu não vou comer porque eu acabei de escovar os dentes. Não, você tá com dieta de glúten. Aí, ó, só pegar assim, ó. Bom. Barulhinho gostoso, né? Querem, galera? Pega aí. Um pouquinho pra vocês. É bom comer com vocês. Tá preparado o jogo aqui que eu baixei, olha lá, ó. Transport Fever 2, fazer uma live dele. Uma jogadinha mais tarde. Tava vendo o vídeo do Lito, né? Sempre que eu vejo os vídeos do Lito, que eu sempre vejo, na verdade, mas... é, dá vontade de jogar esse jogo. Com esse jogo a gente monta uma empresa, né? De transporte. Aí você pode transportar por todas as modais, né? Você pode transportar por trem, por caminhão, por ônibus, por avião, metrô... Barco, carroça, tem várias formas, é muito interessante esse jogo. Agora eu vou dar uma saidinha aqui com a mulher. Coisa rápida, ela falou que vai só comprar um Tupperware. É isso, amor? Não comprar? É um Tupperware. Aí, já mudou. Tupperware. Porque Tupperware. O meu marido não compra. É, então nós vamos lá comprar um Tupperwarezinho. Pedir pra chegar aqui pra nós jogar. Pra macedar a mãe, tá? Sei, sei. Olha o Dio, o Berenice querendo ir também. Me leva.
eu vou comprar Tupperware, quero comprar Tupperware. Salve o Corinthians, campeão dos campeões, eternamente dentro dos nossos corações. Salve o Corinthians, tradições e glórias mil, tu és o orgulho dos esportistas do Brasil. Salve o Corinthians, campeão dos campeões, eternamente dentro dos nossos corações. Olha quantos graus aqui, cara. Vai aparecer aqui já já, quer ver? Isso, eu liguei aqui no máximo o gol, né? Pra poder refrescar. Mas isso aí, não vai aparecer ali não? Eu, hein? Vai estar 38 graus, velho, tava aparecendo ali.